comissões técnicas respeitou aí a proporcionalidade dos partidos, gêneros, né? Na verdade, a gente tentou construir de uma maneira que todos os partidos pudessem estar presentes. Não só os partidos, a divisão da Assembleia, situação, oposição, nós procuramos prestigiar e conseguimos prestigiar a oposição. Você vê que nós conseguimos. A oposição não é uma oposição, é uma oposição ideológica, a oposição tradicional aqui. Conseguimos construir uma composição que atendesse pelo menos a maioria dos partidos ou blocos. Né? E nessa composição, perdão, só lembrando que é regimental que cada partido ou bloco possa indicar também um membro, um deputado ou deputada que não seja da sua filiação partidária. Portanto, por exemplo, um partido A pode indicar para representá-lo, por se identificar com a causa, com o tema, um deputado de outro partido, um partido B. Então, observando isso, veja que são 18 comissões, temos comissões de 9 membros, 7 membros e 5 membros, e é uma matemática um pouquinho complexa para tentar compreender a ansiedade de 12 partidos que compõem a casa. Mas a gente conseguiu, com a ajuda, e quero aqui aproveitar para agradecer a todos e a todas, a ajuda de todos os deputados, todas as deputadas que compreenderam. Tentamos aí alinhar perfil de mandato, porque tem um deputado A ou B que se identifica com a bandeira da saúde, a bandeira da moradia, a bandeira do desenvolvimento regional e por aí vai. E a gente tentou adequar a demanda partidária com a demanda do perfil ideológico. A formação dos blocos, presidente, contribuiu para facilitar o processo de escolha dos membros das comissões? Contribuiu. Na verdade, quero também registrar aqui o agradecimento ao deputado Evandro Leitão, primeiro secretário da Casa, e ao deputado Julinho, líder do governo, que conseguiram, com outros líderes, né? Líderes ainda informais, porque alguns partidos estão anunciando a liderança agora, mas a gente conseguiu construir, junto com partidos e blocos, eu creio que essa formação, que é plural, é bem representativa. Votações, já tem votações? Comissões formadas, já começaram as... Na verdade, as comissões elegem a sua direção hoje, e a ideia é que hoje já defina um calendário para começar a deliberar sobre as matérias que estão na casa, né? Temos algumas matérias e que é importante que esse fluxo já seja iniciado. Então, eleição da direção das comissões, calendário para a deliberação, porque tem também uma exigência legal de publicizar a pauta da comissão. Então, existe aí um detalhamento técnico que as comissões, para preservar a legalidade do processo legislativo, essas comissões obedeçam a esse rito legal. Presidente, em termos de produção, o que o senhor espera das comissões técnicas agora nessa legislatura? Olha, eu estou otimista. Hoje, quarta, temos 40 deputados dando quórum aqui no plenário da casa. Em considerando que a deputada Érica está, por problemas pessoais, cuidando da saúde de um familiar, não está presente, a rigor, tivemos a ausência, certamente justificada, de 5 deputados, né? Então, eu estou otimista que essa galera nova que está chegando aí vai contribuir muito para a produção legislativa. As votações são na próxima quinta ou já nessa ou na próxima semana? Eu creio que dá para alguns requerimentos, por exemplo, já começamos a votação amanhã, na quinta-feira, que é o dia reservado, né? Salvo juízo contrário do Colégio de Líderes, que agora está começando a se esboçar, eu creio que alguma coisa já dá para a gente votar amanhã sem prejudicar a legalidade. Porque como há uma exigência regimental de publicização da pauta, né, a gente tem que preservar, todas as matérias passam pela CCJ. Tem que ter um zelo para não votar uma matéria e torná-la formalmente ilegal. Presidente, na legislatura passada, as comissões, muitas delas se reuniram muito poucos, algumas nem se reuniram até. O senhor conversou com eles sobre isso, nessa nova legislatura, para há uma nova determinação da presidência, que isso seja diferente? Inácio, a presidência cabe gerenciar os trabalhos, né? Evidentemente, eu estou ponderando, já com todos os companheiros e companheiras, que eu não preciso chamar, vamos dizer assim, a atenção de ninguém, até porque
se estão aqui, estão porque representam um segmento importante do Ceará, da sociedade. Cada um deve estar côncio, bem tranquilo com relação às suas obrigações. E cabe a vocês, né? A casa, a vocês olharem aos ouvintes da rádio FM Assembleia, aos telespectadores da TV Assembleia, aos telespectadores da mídia de um modo geral, chamar a atenção de quem está produzindo, quem não está produzindo, né? A minha missão na mesa diretora é cumprir o regimento e eu vou cumprir. Presidente, em relação à campanha Ceará Sem Droga, o senhor pretende manter, fazer alguma alteração? Na verdade, a gente está ouvindo, devo manter, né? Eu vou levar a discussão para a mesa, não só manter, como procurar otimizá-la, porque eu acho que é uma campanha fundamental. É um problema que hoje diz respeito à família brasileira, não só cearense, e é um projeto que merece aí o aplauso de nós cearenses e que precisa, eu acho, que pode até, ouvindo muitas cabeças aí, a ideia é melhorar e otimizar no que é possível. Presidente, vai ter uma assistência. Desses colegiados, houve disputa, né? Não. Mas para alguma comissão específica? Se você olhar, não houve demora. Se você olhar retrospectivamente, no passado, não por culpa de ninguém, as comissões elas começaram, por vezes, até em abril. Nós estamos começando hoje, dia 20 de fevereiro. Nós cumprimos o prazo regimental. A demora talvez é porque, como a mensuração do tempo é pela ansiedade, muita gente, muita demanda de partido, mas nós vamos olhar. Eu não posso lhe dizer assim com certeza, mas eu tenho certeza, pela experiência que eu já tive aqui, de alguns mandatos, as comissões em alguns momentos elas até iam até o mês de abril, por algumas razões, razões de ordem política mesmo, mudança de partido, extinção de blocos partidários, até imposição do regimento, porque se extingue um bloco, como é que eu não sou mais do bloco, vou representar aquele bloco. Então, tudo dentro do que diz o regimento, mas a gente cumpriu o prazo. Eu acho que foi no tempo certo. Presidente Sarto, o Colégio de Líderes da Casa, né, nessa nova legislatura, nesse novo momento, vai se reunir de uma maneira mais sistemática? O Colégio de Líderes tem uma determinação regimental de se reunir uma vez por mês, a mesa diretora semanalmente. Então, cumprindo a determinação regimental é uma vez por mês. Se eventualmente precisar de uma reunião extraordinária, certamente se reunirá quando necessário. Obrigado. Obrigado. A visita do presidente lá da Assembleia do Piauí foi favorável? Na verdade, debater aí o colégio de presidentes de Assembleia do Nordeste. É uma pauta com os governadores que a gente já tinha. Ele faz só para...